gente, tô viva! Gente, vocês acreditam que eu já gravei vlogs? Já gravei os vídeos que iam pro canal na semana passada, aquela semana que ia ser completa de vídeos, mas não foi. Eu gravei tudo, minha gente, porém eu perdi, vocês acreditam? Meu celular, que me ajudou demais, nossa, é desanimador. Não quero nem falar nesse assunto, então vamos lá gravar mais um vlog. Sei nem se esse vlog vai, né? Vamos ver. Espero que sim, porque depois de 2 dias desanimados de gravar nada, eu irei... Parece que eu tô mais tempo sumida, mas foram só 2 dias, porque tava tentando, né, postar, gravar, mas aí passei 2 dias desanimada. Porque a gente cansa, cansa muito fazer isso, você perder os vídeos assim. Mas estou aqui, não irei desistir. Vamos gravar, né, enquanto a gente pode, enquanto a gente tá bem. Então é isso, gente. As meninas estão ali, ó. A Rafaela olhando pra cá. E Rafa, cadê a coisa linda de mamãe? Rafaela tá com 2 dentinhos, gente. Ai, muito fofa. Mostra o dentinho pro pessoal, papá. Cadê os dentes? Cadê o sorriso da minha filha? Linda! Vem falar com o pessoal, Eloá. Olá, pessoal. Hoje eu tô assistindo desenho. Tá assistindo desenho? Eu vou fazer almoço. Gente, pra botar vocês aí, mas eu nem sei se tá dando pra mim ver muito, porque tá do claro da janela. Tava tentando arrumar um jeito de colocar aí o celular. Mas, ó, tem o claro ali, não sei se vocês estão enxergando alguma coisa, né? Tem que lavar essa louça aqui pra poder fazer almoço. Hoje já tá um pouco tarde, tô um pouco atrasada a minha rotina. Um dos vídeos que eu gravei que não foi pro ar... Pro ar? Olha que chique! Um dos vídeos que eu gravei que não foi pro canal, que eu perdi, era a rotina da manhã. Que foi muito pedido também por vocês que eu fizesse a rotina da manhã. E eu tentei, gente, gravei 2 vezes. Complicado, e não subiu o vídeo. Eu perdi. Mas eu vou tentar gravar outra vez. Hoje não, porque hoje tudo saiu da rotina. Não sei como é que foi isso, gente. Sabe aquele dia que tudo sai da rotina? Eu já acordei fora do horário. Tava tudo dando certo. A gente já tem uma rotina aqui em casa. É, de horário, de manhã, tudo certinho. Eu faço as coisas sempre no mesmo horário. Tá aquela coisa bem legal de viver, sabe? Aquela coisa assim, você já acorda, já sabe o que vai fazer. As crianças também. Então, eu consegui organizar pela manhã. Acho que um dia inteiro, né? Tem uma rotina já estabelecida. E eu preciso gravar pra vocês, porque eu sei que vocês gostam muito dessas coisas de casa, sabe? De rotina com as crianças e tudo mais. Só que como é pelo celular, gente, é muito complicado. Eu espero que eu consiga melhorar isso, sabe? Eu estou querendo retirar o primeiro pagamento do YouTube, porque já tem a quantidade suficiente, já tem bem mais do que a quantidade suficiente para fazer a primeira retirada. Só que o que acontece, gente? Aconteceu uns probleminhas aí, algumas coisas que eu não tô conseguindo tirar. Mas, com fé em Deus, eu vou conseguir. E o dinheiro arrecadado com o canal, né, que eu ganhar com o canal, eu pretendo investir no canal, justamente pra melhorar essas coisas, sabe? Porque eu pretendo. Eu gosto muito de gravar e eu acho muito justo que o dinheiro que eu consegui com vídeos, eu use nisso, né, nos vídeos. Então, a primeira coisa que eu quero fazer é comprar um notebook pra mim, um computador, pra eu poder gravar com a minha câmera, porque eu tenho uma câmera. Não é ó câmera, ó, é aquela câmera velhinha, tradicional, mas é bem melhor que o celular, a qualidade dela é bem boa. O áudio dela é bom, a imagem boa, então eu vou poder gravar com ela, vou poder fazer mais vlogs e passar pro computador. Porque o meu celular, só Deus. E mesmo quando eu gravar no celular, tendo um computador, tem como armazenar o vídeo melhor, como editar os vídeos. Então, eu pretendo muito, muito, muito fazer essa aquisição. E claro que eu vou dividir com vocês, mas quando eu conseguir retirar esse dinheiro, tá complicadinho, né? Mas, vamos que vamos, né? A gente consegue. Gente, consegue. Aí hoje, saí da rotina, tô meio que sem saber o que fazer.
sabe? Assim, que eu acordei tarde, as meninas acordaram tarde, tá friozinho aqui. Onde vocês moram, tá frio também? Aí a gente fica fazendo hora pra levantar da cama. Coberta lá, quentinha, fofinha. As meninas estavam dormindo comigo. Porque elas estão... Gente, tá todo mundo dormindo numa cama só. 4 pessoas numa cama. De casa, aqui em casa. Por quê? Vou contar pra vocês. Já já eu falo. É, gente, vocês lembram que eu tinha falado sobre o mofo no guarda-roupa? Então, a gente limpou o guarda-roupa. Eu coloquei aquela misturinha, eu mostrei pra vocês no vlog tudo. O que aconteceu? A gente foi olhar atrás. Não, aí voltou o mofo, né? Voltou tudo de novo. Eu guardei as roupas tudo no guarda-roupa de novo. Arrumei, ficou lindo. Aí voltou. Aí eu disse, não, se tá voltando, tem alguma coisa. Não foi retirado tudo, né? Aí a gente afastou o guarda-roupa e vimos que atrás estava cheio de mofo. A parte traseira do guarda-roupa tava lotado. Tava, chegando, tava verde, sabe? Uma coisa horrorosa. E eu fiquei assim. Aí eu saí de casa com as meninas pra meu esposo ficar limpando. E aí ele limpou tudo com álcool e vinagre. Assim, ele passou vinagre muito, mas foi mais com álcool. E tirou todo o mofo. O que aconteceu? Eu tive que tirar tudo do guarda-roupa de novo das meninas. Baguncei o quarto inteiro novamente, porque teve que afastar o guarda-roupa, o quarto é pequeno, teve que levantar a cama, teve que tirar tudo. E aí o que aconteceu? Ficou tudo uma bagunça aqui em casa, né? E sem falar que tive que limpar tudo, porque ficou aquele fedor de mofo na casa inteira. Então fui limpar a casa toda, só que o quarto dela está lá do mesmo jeito, por isso que a gente tá dormindo na mesma cama. Porque está uma bagunça, já faz 2 dias que tá assim, que a gente dormiu na mesma cama, os 4... Parece mentira, mas é verdade. E eu vou ter que arrumar isso hoje, gente. Vou ter que dar um jeito. Só que eu tô com medo de colocar as roupas de novo pro guarda-roupa. O que acontecer? Voltar o mofo tudo de novo, como aconteceu. Aí fica, tira e bota, arruma, desarruma. Isso cansa. Mas mesmo assim, né, eu vou ter que fazer isso. A ação pra vocês é que ficou todo mundo doente aqui em casa. Com certeza devido a isso também, essa questão do mofo. É, as meninas ficaram doentes. Todas duas ainda estão ainda com tosse, mas já estão bem melhor. Mas elas ficaram com tosse seca e depois foi ficando cheia, sabe? Aquela tosse com catarro. E aí, elas que elas melhoram, a Eloá, né? Melhora mais é com aquele xarope que eu postei a receita aqui no canal. Um xarope de cenoura caseiro. Mas a Rafaela não, né? Então, eu levei no médico, terminei levando as duas também. Aí, foi passado o remédio para as duas. Eu também tava ruim, então ficou nós três aqui derrubadas, eu e as meninas, então também teve isso, que eu não falei pra vocês. Meu marido, ele é muito forte, gente, ele não fica doente, eu acho incrível isso, acho incrível. Todo mundo fica doente aqui em casa, menos ele, é sempre assim. E olha que foi ele que limpou todo aquele mofo, teve contato direto com o mofo, mas ele fica super forte. Deve ser porque ele trabalha com combustível, né, ele é frentista de posto de gasolina, então ele é acostumado com essas coisas. Com essas coisas, sei lá, não sei explicar. Mas, enfim, ele demora a ficar doente. E também, quanto à casa, tô querendo fazer umas modificações aqui. E a gente já começou, né, algumas coisas. Vocês lembram que aqui tinha uma rack. E a gente tirou essa rack. Ó, a parede, como tá aqui também, ó. Tá vendo? Tá até pipocando. Essa parede, ela é muito úmida. Muito mesmo. É essa parede que dá pra rua, que essa casa é de esquina. Então essa parede aqui fica na lateral da rua, sabe? E ela, por isso que ela é assim, eu acho, né? Porque a chuva, ela bate diretamente nela. Mas enfim, a gente tirou a rack, meu marido desmontou ela. Aqui nós vamos fazer prateleira. E agora que eu vim escolher feijão, minha gente, são 10 horas. Vocês têm noção? Lembrando que a Eloá estuda à tarde, então eu ainda vou fazer almoço pra ela sair almoçada de casa, dar banho nela, dar banho na Rafaela, então eu não vou ficar lambendo muito casa não, sabe? Meu marido, ele tem o costume de grampear as coisas, eu vou e corto. Oh, meu Deus do céu, detesto, mas tudo bem. Esse feijão, vocês estão vendo pra vocês verem aí, urbano, ele é muito bom, gente, vocês nem precisam deixar de molho, aquele feijão cozinhador, que dá um caldinho, que ele engrossa bem, que você, na correria, você escolhe ele, na mesma hora coloca, 10 minutos tá pronto, sabe, sem esforço, eu amo esse feijão. E ele nem é caro, gente, só que, o que que acontece, nem sempre tem ele no mercado, então por isso nem sempre eu compro, mas eu gosto demais dele. E gosto do arroz também. Aqui em casa a gente usa arroz parbolizado. Então,
eu compro ele. Gente, eu me lembrei de uma coisa agora. Lembrei do Instagram, gente. Eu sei que grande parte de vocês tem Insta e vocês não me seguem. Por que vocês não me seguem lá? Me fala aí, por favor. Me fala o que que te impede de me seguir lá no Instagram. Fala aí. Porque a maioria das enquetes que eu faço, as perguntas, é tudo por lá, sabe? Apesar que eu tô bem sumida de lá essa semana. Não postei nada. Mas por conta disso que eu falei pra vocês, né? Meu celular é um amor, uma bênção. Mas enfim, vou terminar aqui e eu já volto. Falei pra vocês que as bocas só tava, do meu fogão só tava pegando uma boca. Que muita gente falou, ah, desentope, não sei o que lá, tal. Eu falei, não, não é entupimento, já vimos isso. Então, era essas tampinhas aqui, sabe? Do fogão, essas tampinhas que eram pretas, que estavam ruins. Aí minha mãe me deu de presente essas novas e agora eu tô pegando as quatro bocas. Então, era só isso. Simples assim. De arrumar ela lá pra ir pra escola, já é uma hora. Agora eu vou ver se eu saio pra comprar algumas coisinhas quando eu deixar ela na escola. A Eloá na escola e voltei. Não fui, não saí pra onde eu falei que ia comprar umas coisas. Porque a minha mãe me ligou na hora, gente. Vocês acreditam nisso? Na hora que eu já tava indo. Ela me ligou. Me falou que tá tendo uma manifestação ali perto de onde eu vou, que é na cidade vizinha. No caso, eu deixei a Eloá na escola e eu já ia direto, sabe? Já ia pegar um ônibus lá mesmo e ir. Só que aí nem fui, porque minha mãe ligou falando que tava tendo uma manifestação, o povo tava queimando pneu, botando fogo lá nas coisas, tudo ali, tava tudo parado, o trânsito. Então, pra eu levar a Rafaela, e eu nem ia comprar tanta coisa assim, era um pouquinho de coisa, então eu posso deixar pra ir outro dia. Então, como eu não vou fazer mais nada interessante hoje, só vou arrumar aquele quarto ali, gente, vocês não têm noção de como está a cama. Eu vou mostrar só um pouco. Só um vislumbre pra vocês terem daqui, pra vocês imaginar como que tá a cama e o berço, tá daquele jeito ali. E eu vou ter que dobrar aquelas roupas, algumas eu vou precisar passar, porque deve estar muito amassado. E organizar tudo no guarda-roupa. E não é só a cama não, o berço também tá cheio, cheio, cheio. Então é isso que eu vou fazer agora, enquanto a Rafaela tá calminha aqui, né, Fá? É! Acabou de comer ela. Então é isso, gente. Vou tentar botar esse vídeo do jeito que tá aqui mesmo. Não vou fazer muita modificação não. Só uma conversinha com vocês. Só conversei um pouco. Espero que vocês tenham gostado. Só pra falar pra vocês que eu tô aqui. Estou sempre aqui. Vou postar mais vídeos assim, de vlog mesmo. Porque, né, tem dia que nem tá subindo vídeo. Então, pra não me estressar, vou fazendo assim, tá bom? Só pra vocês me verem. Eu, de uma certa forma, vejo vocês, que vocês comentam e eu fico imaginando cada um de vocês. Beijo, gente. Até o próximo vídeo.